Olá, amigos e amigas que sempre nos acompanham, Cabo Joás, TV Vaqueira. Olha, gente, estamos aqui pelo canal Eixo Norte da transposição do Rio São Francisco em Salgueiro, Pernambuco. Estamos aqui, ó, bem ao lado do canal, como vocês estão vendo, o canal que vem ali da barragem de Negreiros, né? Vem aqui para esse trecho descendo sentido do estado de Ceará. Que a gente está observando hoje, passar essa informação aí para todos vocês, é que a gente está vendo que está sendo instalado aqui, ó, vai ser instalado estações de captação de água do canal da transposição do Rio São Francisco para alguns projetos de irrigação que estão sendo feitos aqui às margens, do canal da transposição do Rio São Francisco. Essa é a segunda área aqui no município de Salgueiro que eu estou, visitando. Essa área aqui que eu estou mostrando, ó, tem muitas áreas em claro ali para trás que estão limpando para fazer instalação de projeto de irrigação com as águas do Rio São Francisco. Isso com certeza vai beneficiar muito aqui a nossa região e aos nossos agricultores que foram tirados aí das áreas de barragem, que foram tirados das áreas de canal, estão aí aguardando esses projetos de irrigação. Para que possam produzir alimento, produzir fruticultura irrigada aqui no sertão de Pernambuco. Então é isso, ó, vocês estão vendo aqui, ó, o cano. Eu estou aqui numa das dos pontos de captação, fica aqui às margens no município de Salgueiro, às margens do canal no município de Salgueiro. E aí essa água ela vai embora, distribuindo aí para essas áreas, irrigando essas áreas, para que os agricultores possam plantar. O projeto é mais ou menos, cada agricultor vai ter 1 hectare para plantar, né? Um hectare irrigado e mais 5 ou 6 hectares de área de sequeiro para o pessoal preservar aí, então, o meio ambiente. Um abraço, gente. Cabo Joás, TV Vaqueira, trazendo essas boas informações aqui direto do canal Eixo Norte da Transposição em Salgueiro, no meu Pernambuco. Tchau, gente!